Vídeo novo do Seijinho sobre aquela boneca lá esquisita que tá estourada no TikTok. É... Que balança de peito sai prego. Não faço a menor ideia do que é, mas aparentemente é a pior animação do mundo, tá? Bora dar uma olhada aqui. Hoje nós vamos analisar a melhor animação já concebida pelo ser humano. Primeiramente, o filme se chama Uma Fazenda Maluca, ah, mas não fazenda, fazenda nenhuma. O filme inteiro se passa na cidade. Isso já mostra que a pessoa que escolheu <laughs> o título em português não conseguiu ver mais de 5 segundos desse filme. segundo. O filme é como o título. infantil, inclusive. Inclusive, ganhou um festival ah, é? de filme infantil. Caraca, mas ele sério? Não é nem um pouco infantil, oh. Então, é, essa moça peituda aqui, ela tá muito estourada no TikTok, né? Já vi inúmeros tipos de vídeos com essa personagem. Sim, aqui. com ela fazendo um <laughs> Aí ela caminha assim, é, né? É, é, Aí depois sim. ela vira de costas assim e começa a tirar prego do peito e é extremamente pisado. É, mas eu nunca entendi muito bem da onde que é, porque eu nunca vi esse filme, Acha né? extremamente não. inadequado e de péssimo não. gosto. Terceiro, o filme tem um estranho romance entre uma cabra e uma pessoa. E quarto. Tem isso? O que, que é isso? <laughs> ah, é é o que vamos é. descobrir na análise de, metido, de agora. Jamie, assim, é um rapaz muito bonito que Jamie. veio de uma pequena Beleza. vila e está se mudando para a grande cidade de Praga. Porque uh -huh. o sonho dele é ganhar a vida como escultor. Beleza. eu não sei por que, que ele tá levando uma mesa na mudança sendo que é que ele sabe esculpir, ou seja, ele tá mostrando que ele manja, como é que faz. Exato. É só para mim, ou esse tipo de animação também te dá um certo medo? Esses traços, assim, muito caricatos, não te dá medo? Não. Me traz uma vibe meio filme de terror, uh -huh. não sei por quê. Isso me na anime, na verdade, né? Aqueles animes da galera que sai da roça e vai morar na cidade. Como assim, mano? Anime? Mas ele tem. Onde que você vai pôr essa mesa? Ele devia ter trazido uma barraca. E estranhamente, ele tem uma cabra falante, que aliás Legal. ele diz ser a sua melhor amiga. Poxa. Mesmo ele fazendo ela puxar a carroça e ainda dando um tapa na bunda dela pra ela emarrar. Mas ah. <laughs> filme gerada amizade questionável. Chega amizade... na cidade, sou, sou ele errado, vai não. direto, ver. Via... Calma aí, eu, eu ia fazer a piada da amizade colorida, mas aí eu lembrei que tem a romance entre cabra. Só pode se for abelha, né? Aparentemente. É, é a construção e o Diego também. da Ponte Charles. Sei lá, porque que ele tá doido para ver isso, mas chegando lá, ele descobre que estão usando é ovos para produzir argamassa. Então, ah, que ele susto. joga todo o balde de ovos que ele trouxe para fazer argamassa. Que okay. é idiota! <laughs> que merda que você tem na cabeça! O cara jogou uma semana de almoço fora pra construção. Esse daqui é funcionário novo quando ele demonstra serviço, Seijinho. Né? Ah, verdade. Sou eu, minha realidade. Né? <laughs> Verdade. Carregando botijão nas costas, pintando a casa errado. Leo aqui para quem não sabe pintou né a casa com a cor de tinta errada e aí agora vai ter que pintar a casa inteira de novo. Muito bacana. De uma ponte que não tem nada a ver com a vida dele Acho que o interesse dele na construção Dessa ponte é porque provavelmente Vai ser debaixo dela que ele vai morar Melhor do que morar <laughs> debaixo da ele mesa quer fazer um Pra piorar, pra ele. ele não consegue um emprego Como um escultor, ele é contratado para trabalhar na construção da ponte Eles é, colocam ele pra trabalhar quando... numa roda de hamster Porque o antigo cara que Trabalhava que bizarro, lá morreu, caramba. inclusive ele já ah. Virou um esqueleto, e a, a gente bom. sabe que para ele ter virado um esqueleto tão rápido Assim é porque alguém canibalizou o corpo dele O que provavelmente não teria acontecido se as pessoas não tivessem jogado toda a comida na argamassa. Um outro rapaz muito sentido, bonito chamado Matthew também acabou de chegar na cidade para trabalhar na construção de um relógio astronômico. Esse e esse é vilão? curioso indivíduo também foi para lá sem ter onde morar. Então ele entra numa mansão aparentemente abandonada mesmo ah, tendo terror, avisado falei. pra ele não entrar. Porque lá falei. é a casa... Eu queria saber quem que define essa parada de ah, é um personagem muito bonito, é o filme que fala ou é o Seijin? <laughs> Estabelece, tá estabelecendo um padrão de beleza É, porque aqui. se for o Seijinho, eu não quero que ele me ache bonita, não. É, eu também não, eu fiquei um pouco preocupado é. aqui agora. Do literal capiroto, mas ele não tem outra alternativa, porque os outros mendigos da cidade não deixam ele ser mendigo junto com ele. Ué? Ele tá sofrendo por bullying assim? dos mendigos. É realmente melhor dormir no colo do capeta. É, e pra cena a seguir eu recomendo vocês tirarem as crianças Ai, da meu Deus, sala. que é. No né? dia seguinte, o Jamie conhece uma belíssima, uma formosa dama <laughs> com proporções <laughs> completamente naturais, chamada Kate. Sim, essa atrocidade medonha nascida da mente perversa. Cara. Não vou dizer que eu não... Rosto não ia bonito, dentro. né? <laughs> o quê? Como é que é? Fala de novo. Eu Fala não... de novo. Eu não vou dizer que eu não ia dentro. Se eu falar que... Ah, Léo, você não ia... Eu estou me sentindo cara. porque eu tenho certeza pra qual foi as duas bolas que o Leonardo olhou aqui na hora que viu a Kate. Foi ai, os dois círculos dos olhos dela, né, as Leonardo? As duas maçãzinhas da bochecha aqui. Rosadinha. <laughs> Tímida. Tímida. É. Mentida de alguém completamente doente O que sequer é isso Parece o demônio da paralisia do sono Depois de fazer plástica numa clínica clandestina É, é muito difícil é de facial parte, parte aí, dela muito que difícil. tá mais estranha Os peitos dela parecem duas cabeças parece Nossa, o é verdade, dedo... eu <laughs> Caraca, mano, mó peitão, ah, eu Não tinha visto. Muito desproporcional, Mas, não mano, gostei. Não é à toa que ela parece, a guardiã da porta do inferno. A bunda dela é tão desproporcional que, quando eu vi ela de costas pela primeira vez, eu é achei isso. que ela tava de moto. Que ela... Pô, isso aqui é padrão de beleza nos Estados Unidos, padrão de beleza americana, aquelas é. mulheres com. Verdade, com preenchimento, né? É, pô, isso aqui. Pô, você tem um Volto ponto. Volto a dizer mais uma vez. Não vou dizer que eu não iria. Uh -huh. Mas é que eu não tenho nem instrumento para isso. Tá é, ligado? mulher da fazendinha, inteligência artificial, Google pesquisa. Tem de lordosa, ela tem de feia. E parece que ela fez a harmonização facial com uma marreta e um pé de cabra. É impressionante que num filme que tem o próprio chupacu de goianinha, tem uma coisa que consegue ser Como mais assim? feia que ele. Enfim, a Kate é uma moça muito bonita que sempre uh -huh. vem na obra para vender bonita. pregos. E é claro que ela traz os pregos no meio das tetas dela. Bastante corajoso da parte dela. Mas da... é que tem espaço, nesse giro Vou ser sincero. Dá Mano, não tem, não tem espaço. Lá, não tem espaço, Aquilo ali ocupa todo o espaço já de... Entendeu? todo o espaço que o mundo já reservou para tudo. Porque não existia vacina pra tétano E o Jamie fica completamente hipnotizado por este finíssimo exemplar da espécie uh -huh. feminina. O que acaba olhos. causando um pouco de ciúmes na cabra. Eu já quero ah, adiantar que a relação entre a cabra e o Jamie é um pouco esquisito. O Jamie trata ela como uma cabra normal, mas a cabra é completamente apaixonada por ele. A que cabra bizarro. tá querendo fazer um sátiro. Acho que o jogo favorito <laughs> da Cabra é aquele lá que as pessoas podem cruzar com os animais, o Animal Crossing. É impressionado pela Kate, que ele começa a esculpir a moça em um dos suportes da ponta. Cara, ele esculpe ah, com o pé. É Primeiro que eu não sei como ele já conseguiu é memorizar a, a mão tá ocupada. Dela pra conseguir esculpir ela com tanta tá precisão. É a memória de um punheteiro, é algo aterrorizante. Ainda mais na Idade Média, que não existia fotografia um na internet para você conseguir olhar para a pessoa na hora da bronha. Já que tem um ponto muita ponto memória. Importante. Todos eles tinham memória fotográfica. Coisa, é... Todo homem na idade média tinha uma imaginação fotografe. a Bruny antigamente era no modo criativo segundo é incrível a habilidade dele de esculpir com os pés ele é a personificação da frase aplaudindo com os pés pois com as mãos está masturbando que isso que isso meu amigo porém como sei, ele esculpiu num dos pilares da ponte é claro que o suporte fica fraco a ponte quebra e ele causa um grande acidente hum, na obra o mestre Nossa, de obras merdida, acha véi. que foi a cabra quem fez isso Ih, e alguém foge dali com sua Carruagem. Eles se Ele carruagem, onde eles são expulsos na manhã seguinte, porque eles bebem muito sem pagar. Sim, ah. a cabra é o colatra também. Ela bebe como <laughs> Opala. E provavelmente faz o mesmo quilômetros por litro que um também. E enquanto eles estavam bêbados. O mesmo quilômetros por litro. Mil... <laughs> maravilhoso. Eu achei, eu achei incrível ele descrevendo ah, o que significa autonomia. <laughs> quilômetro por litro. Quilômetro. Não é a mesma quantidade, entendeu? É. é mesmo quilômetro por litro barra A carruagem litro. deles também foi roubada. Não ah. que eles tenham trazido alguma coisa de útil. Nossa. Mas a que carruagem é, é importante. Eles perderam a mesa eu, eu que, que, que eles trouxeram. Real. Caramba, como é que eles vão fazer para jantar agora? E agora? uma coisa curiosa nesse bar é que as pessoas jogam em aposta com o literal capiroto. Acho que foi assim que começou a Blaze. Filmes como Meu esse Deus. Que tem muita saudade <laughs> da minha Netflix. Na rua, enquanto James esculpe hum. uma mini escultura, ele é encontrado pelo o... Mestre Reinos, o responsável pela construção do relógio. Hum. E coincidentemente, ele está procurando um escultor para ele poder terminar Ai, o relógio. Eu... É ele é sabe que blin, o James acabou de causar um atraso de umas duas semanas na construção <laughs> da ponte. Vai então então ele também. contrata o James. E o James fica mais feliz ainda quando ele descobre que a Kate vem regularmente ajudar o Mestre Reinos. Quem não fica ah. feliz é a cabra que está morrendo de ciúmes. E Deus que a gente essa até cabra. tenta ganhar a simpatia dela? Ela traz um repolho que no meio isso, das tetas e oferece <laughs> para o um animal. Mas quem que vai querer comer um repolho que você trouxe no meio das tetas? Eu. Ela tá com gosto ah, de como, ser... como, como, como repolho? Muita gente come, mano. Muita, Muita gente, gente come. Muita gente, Tem gente mano. que... Paga para comer, tá, Seijin? Tem gente que tem, tá pagando para comer. Tem gente que pagaria pra comer esse repolho. É, é exato, ela tá dando ali de graça, mano. Quem que vai querer comer um repolho que você trouxe no meio das tetas? Vai estar tá com gosto de cecer e prego. Já o nosso outro amiguinho, o não pô. está tendo a mesma sorte que o Jamie. Além de sofrer bullying dos mendigos, ele também está sofrendo bullying de seus colegas, porque ele é o queridinho do mestre Renos. E ninguém gosta do puxa-saco do professor. E... Professores, verdade. parem Isso de ser é verdade simpático com o aluno, a gente tá apanhando por causa de vocês. Todo mundo eu odeia posso. quem vocês amam. Se vocês Sim, mano, estão demais. de um lado, automaticamente tá todo mundo do outro. Enfim, o Matthew rouba uma moeda Mas de barato do capiroto para poder pagar uma rodada de cerveja para seus colegas de trabalho. Só que eles aproveitam que o Matthew tá bêbado para poder manchar os projetos ah. do relógio que o mestre Reynos confiou ao Matthew. Que no mancada, dia seguinte, o prefeito visita é o mestre Reynos para ver o andamento. Tá vendo, Isabela? Por isso que ninguém gosta de nerd. Nerd é ajeitado até nos filmes que nem é isso que era para ser o filme. Manchar os projetos do relógio que o Mestre Reinos confiou ao Matthew Critica No dia social, seguinte, não. o prefeito solicita o Mestre Reinos para ver o andamento da obra Já que falta apenas um dia para a entrega do relógio Eles ah, ficam ele pra, pra um impressionados só. com o telescópio do Mestre Reinos Porque eles conseguem ver a Kate se trocando com toda a sua glória Meu e Deus. sensualidade Mas eles ficam muito bravos quando eles encontram os projetos do relógio todos manchados E o prefeito diz que o responsável precisa ser punido como se os projetos do relógio fossem fazer alguma diferença a essa altura do campeonato? É, Não, o é um já tá dia para inauguração do relógio é para ele estar tá pronto já. Eles pegam o tá metal e a gente. prendem ele num daqueles troncos usados para tortura e execução na Idade Média. Ele fica exposto dessa forma em praça pública. Isso aí é o passado do vilão, pessoas né? Eles ficam <laughs> humilhando ele, tacando bosta na cara dele. Agora oficialmente ah, a que cidade bad. inteira já fez bullying com esse coitado. Vai e sinceramente carro. essa gente nem liga para a construção do relógio, eles só querem humilhar alguém mesmo. E que merda que vocês vão fazer com o relógio? Vocês não têm nenhum. Seijinho, seis. Pequenos seis, meu amigo. Isso daqui é a Idade Média. As pessoas não tinham muito o que fazer, sabe? Elas estavam preocupadas com... Coisas muito mais importantes, entendeu? Tem que usar a criatividade. Os caras estão ali com a libido em alta, tá vendo a Kate ali? Tem muita coisa acontecendo na cabeça desses caras, eles precisam demonstrar a frustração frustração deles com o que tá acontecendo ali. Tá todo mundo numa praça, em horário de expediente, tacando bosta na cara de um cara que eles nem sabem quem ele fez. Exato, é isso que eu tô falando. É isso que acontece se não limpar o seu quarto. Ah. Que isso, mano? Como assim, tudo bem, ô criança <laughs> desgraçada? Beleza, tá Tudo bem você ser humilhado em praça. A pública só porque você não arruma o seu quarto. De noite, o Jamie vai com a Kate até o um cemitério isso? porque ele enfiou na cabeça que ele precisa de um esqueleto para colocar no relógio. Porque a coisa que as pessoas mais gostam quando elas olham no relógio é ser lembradas que elas estão cada vez mais perto da morte. Enfim, como o Jamie isso, não teria como esculpir um esqueleto em apenas uma noite, ele decide roubar uma ossada ah, do pás. cemitério. Caraca, e o sem sacanagem? É va... Coisa boa, pô. Coisa boa, sem sacanagem, já contei uns 15 crimes diferentes só nesse filme aqui. Foi. Em 10 minutos minutos de vídeo do Esqueletos vivos nessa cidade, mas nem todos. Eu não sei qual que é a lógica por trás disso. Acho que é os esqueletos do Schrodinger. No outro dia, a Entendi inauguração essa. do relógio é um grande sucesso. <laughs> ah, de Schrodinger. Ah, de Schrodinger. Ah, eu achei que era um videogame, nossa. <laughs> Minha mente foi além agora, eu tô viajando aqui, Tira <laughs> Tiradinha, eu achei muito bom, muito é bom. E até gente da China vê. É claro que os chineses têm um sotaque bem estereotipado. Relógio, Eles disseram, nós também queremos um relógio, só que muito, muito maior. Cara, pelo tá. menos não é igual em Fumeto Alchemist, que a galera fala assim, não, eu quero um pastel de flango. <laughs> Era assim mesmo. Eu falei que eu tinha contado 15 crimes, Climes. agora são 16. Crimes, né? Crimes, crimes. 15 crimes. <laughs> Oh, e surpreende que os animadores não fizeram eles comerem um pastel. Mas enquanto está todo mundo feliz, o Matthew está puto da vida por causa da humilhação que ele passou. E ele quer vingança contra o Mestre Reinos que não defendeu ele. Então ele hum. assina um pacto com o diabo que e isso? forja um documento dizendo o diabo que, que, que jogava o Mestre com eles Reinos lá? concordou em construir um relógio igual aqueles. Para os chineses. Eu só não sei por que, que ele precisava de um pacto com o diabo só para forjar um documento. Tem a é. que faz isso por duas latas de Heineken. Enquanto isso, o Jamie é. realiza o coito com a belíssima isso. Kate. E? É um ele conseguiu, é? Só que no meio do ato do amor, Meu Deus. ela sai correndo pelada mesmo Como que assim? aparentemente toda noite ela vai até o cemitério roubar pregos dos caixões para vender na obra. Meu é por Deus, isso que é, que a é a Cinderela do Prego. andando solto um por aí. Aliás, ah, essa mulher deve estar com o peito necrosando faz já. Não faz todo ela sentido. Um prego cheio de verme no medalhete. No dia né? seguinte, o prefeito descobre o suposto documento do Mestre Reino com os chineses e manda os executores irem atrás dele. E é claro que eles não querem que os chineses aprendam a fazer relógio. O relógio deles provavelmente vai Ser melhor, mais barato e com frete grátis. Pecanos sages, pecando sages. Ataca o um mestre Renos, deixando ele à beira da morte. E quem encontra ele caído no chão é a Kate. E ainda bem que ele já não consegue mais enxergar, porque se ele visse a Kate, ele ia achar que ele já tá no inferno. Ele pede é isso, pra gente. moça levá-lo até o Uma relógio, porque dessa. ele precisa ver o relógio. Sendo que. Ele tá cego. Você não vai enxergar nada. Mas chegando ele lá, ele sentir, retira já. uma das engrenagens, fazendo com que o relógio pare de funcionar imediatamente. E aí, o velho bate as botas. Ué? Os guardas ah. sobem no relógio pra ver o que tá acontecendo. Ah, é a Kate. Vão achar que é a, a Kate, Kate, Kate. Junto com o corpo Nossa. do velho. E acusam a coitada pelo assassinato deles. Mano, Você eu já tô tá começando a achar ela nenhuma bonita. Nenhuma. Como eles acham que ela fez isso? Eu já tô começando a achar ela bonita. O filme entrou na minha mente. Té... Sério, uh... tô totalmente aqui. Time Kate agora. Eu falei desde o começo, Isabela, que eu ia dentro não tancou os peitos dela. Eles prendem a Kate Ali, e mano. dão um prazo Gata. pro Jamie consertar o relógio. Ou senão, a Kate vai ser executada. Muito legal, hein, Mestre Reino? Nossa. A Kate era uma das poucas pessoas que ajudava ele e ele basicamente ele mandou ela. ela pro corredor da morte. E o Jamie é só um escultor punheteiro. É óbvio que ele não sabe como o um relógio funciona. Ele passa e... a noite acordado estudando os projetos do Mestre Reino. Só que quando ele acorda na manhã seguinte, ele encontra os projetos todos picados. É o Jamie fica furioso com ela, briga com ela e a cabra vai pro bar afogar as Coitado suas mágoas. e uma mulher no bar sugere que a cabra passe por uma transformação para ela se tornar mais sexy para o Jamie. A cabra tá desesperadamente tentando seduzir Ai, o meu James. Meus parabéns! Ah! Isso não é só extremamente bizarro, desconfortável e ilegal, como também arrancou qualquer resquício de felicidade Deus, que existia em mim. Horrível. Eu nunca mais serei capaz de sorrir novamente. <laughs> Muito obrigado. E lembrando novamente... Eu achei que ia ser tipo Shrek, que ela... Shrek é <laughs> Choridinha. Eu achei que ia ser tipo Shrek, que ela ia virar humano, tá ligado? achei também, mas esse filme... Mano, esse filme aqui é muito... Eu tô me sentindo errada de ver a review do filme. Quem dirá ver o filme? Review que isso é uma animação infantil. Com o fim do prazo do Jamie consertar o relógio chegando ao fim, uhum. os executores começam a levar a Kate para o local da execução. Uhum. Nota que o cavalo tá todo capenga tentando levar ela. É e é o muito... um segundo cavalo só pra levar os peitos dela. Mas no meio do caminho, é o muito... Matthew, agora arrependido de ter feito um pacto com o diabo, está uhum. correndo tentando se livrar do dinheiro que ele conseguiu através do pacto com o diabo. Isso cria uma confusão na qual a carroça onde Tá, a Kate acaba se desprendendo e, e sai aí, deslizando morro Morra abaixo. E quando a carroça tomba no final da rua, a Kate encontra a cabra. Ah, a cabra se entende muito mal pelo destino cruel que esta belíssima moça está prestando a enfrentar tá da, e daquele deixa jeito. de trocar de lugar com ela. Daí ela troca ah, de roupa com a Kate e vai nossa, pra esse piso. Nossa, que no bad dela. vibes, cara. Muito nobre da parte dessa cabra. Mano, né, ferrando? Ah, eu não aguentei tanto. Tô... Mas coloca Como? essa foto da cabra. Caralhos. Ninguém percebeu que aquilo é uma cabra! Eu acho que eles nem ligam muito pra quem vai ser enforcado, eles só Ai, querem mano, assistir que um o enforcamento. Tem até uma não, mulher mas ele vai conseguir salvar a cabra, doce. For... Não, ironicamente, eu compraria, porque parece delicioso. Mas a gente sabe que a execução era um grande espetáculo. <laughs> era o da Atena que tinha na época. O é Jamie ah, consegue tempo. consertar o relógio antes do prazo final, mas mesmo assim é tarde demais, porque rolaram a cabra dele. Eu tipo tava ansioso demais, não deu pra é segurar, foi mal. Mano, Ele que coisa pesada. Eu o que aconteceu e os dois vão muito tristes até o local Meu da execução. Deus Deus onde que eles que... encontram o corpo da cabra não, mano! entrada numa corda. É A coisa mais chocante e triste que eu já vi numa animação infantil. Mano, um dia eu já fui. Não, fe... eu não tô acreditando. Não, eu tô nem. Eu quero rir de nervosismo. Eu tô nervosa. Tipo assim, mano, que plot é esse, cara? Mano, a cabra morreu Não, não, não não, não. Mano, não, pera aí. A cabra queria ficar cabra... Sensualizar uma cabra Aí a cabra morreu E acharam que Eu entendo eles terem matado a cabra Porque a cabra ia sempre estar intervindo Pô, No tá relacionamento aqui... da ah, Kate mas... Mano, que... mano, mas mano, mas é tá que aqui... Mano, que filme Feliz, é esse, esse, velho Esse filme me fez esquecer completamente E o filme termina com a imagem Do Jamie e da Kate se abraçando E o corpo da cabra Nossa, mano É isso Para? aí, pessoal Que muito pesadelo mentira, Não é assim que acaba ah, o filme tá. Nossa, A cabra susto, sobreviveu Porque mano. ela estava com Cano de metal preso na garganta. Mano, ah. eu tava muito chutado, com esse de triste, vocês <laughs> têm noção, mano. Eu tava, tipo assim, eu tava assim, mano, eu entendo até quererem tirar a cabra do rolê ali só pra não intervir no relacionamento Mas da é Kate do cara. Mas pô. é muita crueldade, mano. Primeiro, é um bicho, é um animal? Já sensualizaram um animal ali? Eu é porra. errado de tantas maneiras. Tanta dela. Que impediu ela de morrer asfixiada. Assim, tá no enforcamento bem feito, a vítima não morre de asfixia, e sim porque o pescoço é. dela quebrou. Ou é. seja, esse executor é o famoso é. enforque errado Daí o Jamie, a Cabra e Soca a Kate vão embora dessa cidade miserável finalmente. E é ah, assim que termina o filme. Tá, o não final foi, isso foi bom, tenha foi bom. feito a experiência mesmo acaba Mas a Cabra continua apaixonada tortura não? acho que ela aprende que o Jamie gosta da menina. E eles viram um também, né? Pode ser também. Ai Não, muito errado. Eu, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, pois custou toda a minha felicidade. Deixe um gostei e se inscreva. Tá, finalmente eu entendi então, Isabel, o que é esse meme aqui? Eu gostei do final, fiquei empolgado aqui. É, tá. eu preferia não ter entendido, tá? Eu era muito mais feliz há uns 15 minutos atrás.